Your secrets, if you really look at yourself, you will be speechless. What happened to being doctors and teachers? What happened to being your brother's keeper? Nowadays, kids more worried about the refund. Boas pessoal, daqui é o Lopes e estamos aqui para gravar o terceiro episódio de Sims 3. O que é que podemos ver aqui? Eu disse que ia jogar uns dias, depois voltava a gravar, para não estar sempre a gravar tudo direto. O que é que temos aqui pessoal? Eu meti o cheat do dinheiro, aquele do Motherload, só para... É como se fosse pedir um empréstimo. Eu, por mim, é tudo como se fosse pedir um empréstimo. Prontos. E tipo, depois fomos ganhando mais algum dinheiro e já temos 90 mil. É muito dinheiro pessoal. Temos que o gastar para termos pouquinho dinheiro. Mas eu estava a pensar ver as outras casas. Abandonar o emprego, dar uma festa. Mudar de casa, vamos ver. Sim, a Vaniquinha também vem. Temos uma gata agora, pessoal. Vendem Miller. Não, Balam Miller. Sim. Casa. Vamos ver. Isto dá para comprar esta casa? E vai dar dinheiro. Bacana. Dá para comprar esta casa. Bacana. Deixa-me ver mais. Esta não. Não. Esta. Esta não. Esta é bem da bacaninha. Vamos comprar esta pessoal. Casa. Ok, vamos comprar esta. Compramos uma nova casa, pessoal. Dinheiro, temos agora 15.729. Ok. E trouxemos tudo o que era. Vamos embora, vamos viajar até a nossa casa. Vamos de táxi, é? Yeah. Vamos ver o táxi. Parece a cor. Nem é preciso cor nem nada. O táxi é cinzento. Ok. Casa nova. Temos. Vamos ali. Podes encontrar a tua mobília no inventário. Ok. Vamos ao inventário. Não. Acho que é aqui. Inventário. Jesus. Ok. Calma, tenho mais uma. Isto. Tenho. Vamos vender tudo. Espera. Vamos meter aqui a do papagaio. Deixa eu ver, isto vai para aqui também. Então. Não. Isto também vem para aqui. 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 Vender só estas coisas todas, pessoal. Sentimento que acho que temos. Alarme contra fogos. Uma estante. Não quero. Mete bem.
aqui, por aqui, por aqui. Olha, isto. Isto é bom, isto é bom. Isto aí. Isto fica, fica, fica. Isto vai. Isto fica, fica. Isto vai. Então. Vai. Isto vai. Se calhar temos um telemão, um telefone. Pronto. Se calhar vamos vender tudo. Vamos vender tudo. Vender tudo, sim. Vender todos os objetos. Perfeito. Compramos uma coisa nova. Deixa-me só. Já temos. Deixa-me ver como é que isto vai ser. Isto é para o cavalo. Bacana. Ou temos, já temos um carro e tudo. Aqui o peso do cavalo. A pista. Vamos comprar um cavalo, pessoal. Pronto. Ora para o outro. Ok. Cozinha. Sala. Sala de jantar. Quarto. Quarto de minutos. E... sala de casal. Ok. Se calhar vou puxar isto mais por aqui. Mais por aqui e vou fazer como tinha. Onde é que está aquilo? Aqui. Liguei ela para as coisas. E ela? É aqui. Isto é o quê? Caixa de areia do futuro. E é sério. Ah, está aqui. Real. Temos uma guerra. Coisa de formiga. Doentes, terrário para cobras, lagartos, aquele chego. Coisa do gato. E aqui. Os brinquedos pode ficar aqui. Caixa de areia para o gato. E a cama. Já temos aqui para o cão da mãe. Quando tivermos o cão. Então, e vender aqui tipo isto. Sim, bom. Vamos. Já tá. Tá tudo. Só comprar aqui uma coisa destas. É, meter aqui ao lado do ficaria. Tá bonita.
assim aqui. Meter o Edgar para trás. Não temos piscina. Pronto. Ok. Então, olha mais um matrix. Ok, pessoal. Pelo menos estas coisas já temos. Já podemos nos divertir. Pô, vai trabalhar no que é mesmo. Que estes gajos quer, mano. Só vou lá com a mão dele aqui para este lado. Estou a dormir, meu, cá em casa. Ok, pessoal, pelo menos no título já temos. Já temos título para... Aqui apanhando isto. Título para o vídeo, pessoal. Temos título para o vídeo. É a estrela. Não temos. Nosso carro está ali à ponta. Vou lá despejar. Não brinquei aqui. É demora que joga. Pessoal, eu vou só vender estas prateleiras de cima. Esta. Consegui ver melhor. Aqui isto. Isto vai ter que passar para o outro lado. Será? Não, já deu comida ao gato. Ah, que bobipi. Susu, papam. Olha aqui. Nem põe perigo, pá.
Tem que meter a taça cá para cima. Senão ele não come. Oh. All right. Não me dá comigo. Vamos só ligar. Tom. Não vem. Como assim não dá ainda? Vê se quero começar. Elber. Adjo, adjo. Exco. Oh, Caldashir. Desno. Desno Bart. Ok, pessoal, temos a nossa quinta aqui. Temos aqui a nossa quinta. Vamos ter cavalo, vamos ter cão, vamos ter muita coisa. Já podemos gastar este dinheiro que tínhamos. Gastámos o dinheiro que tínhamos, que eu tinha pedido de empréstimo. Aproveitámos para comprar este casarão. O gato anda mais à deriva, isso assim, um lado do outro lado tinha. Mas pronto. Aqui. E é isso, pessoal. Vamos terminar este vídeo por aqui. Vai ficar como título Casa Nova. Temos uma casa nova, uma coisa assim. Pronto. E um gato. Uma gata. Não é um gato, é uma gata. E é isso, pessoal. Ficamos por aqui. Deixem o vosso like, partilhem nas vossas redes sociais, comentem o que é que queria fazer mais aqui na série, o que é que vocês gostavam de ver, o que é que não gostavam de ver, tudo o que vocês quiserem comentar, partilhem nas vossas redes sociais com os vossos amigos e subscrevam-se que ainda não subscreveram no canal, por isso, daqui fala o Lopes e fui!